estou me juntando a esse time. Com muito orgulho, com muito entusiasmo. Eu sou apaixonada pelo Rio de Janeiro, todos que me conhecem sabem disso. E sou apaixonada também pelos esportes. E foram essas duas paixões que me levaram a aceitar com muita empolgação o convite do prefeito Eduardo Paes para comandar a empresa olímpica municipal. Eu tenho muita convicção de que esse novo momento do Rio de Janeiro, esse planejamento que a cidade precisa enfrentar, esse desafio, ele precisava ter a cara de um Rio moderno, de um Rio que respeita a transparência, de um Rio que presta contas, do Rio de Janeiro que faz com que, com as coisas aconteçam. Acho que a chegada da Maria Silvia, que é uma servidora competente, que já mostrou, quando foi secretária de Fazenda, sua dedicação pelo Rio, acho que é um avanço extraordinário. Acho que nós vamos ter aí um reforço nesse time que já vinha fazendo um bom trabalho na preparação dos Jogos Olímpicos. Quando a cidade maravilhosa irá viver dias históricos, palco de uma experiência inédita para todos nós. Nós, como um grupo de esportes, a gente torce muito, vibra muito para que as coisas aconteçam em bom tempo, que os orçamentos sejam cumpridos, que a gente tenha uma grande festa nas Olimpíadas. Contudo, o nosso papel é daqui até 2016, antes de 2014 para a Copa, fiscalizarmos e monitorarmos o que está acontecendo. Esse é o papel da imprensa e nós cumprimos isso com muito orgulho.